eu esqueci as flechas em casa. Caceta. Toma, vagabundo. Bom dia, flores do dia. Estamos de volta aqui no Rust, galera. Dessa vez a gente tá aqui explorando o novo bioma que tem aqui em Floresta Deserto. E a gente viu aqui, tipo, parece que tem uns oásis no meio do deserto, sei lá. E eu encontrei uma home aqui, eu vou tampar. Pera aí. Aí, beleza. Ninguém vai nascer aqui, não, não pode. A gente já fez a nossa base, já fez tudo ontem. Então eu vou estar aqui correndo atrás de recurso agora, galera. Eu já aprendi a fazer piroquinha, kit médico, já aprendi a fazer a roupa anti-radiação, picareta recondicionada. Agora a gente precisa correr atrás de todos os recursos para aprender todas as BP, né, galera? As blueprints. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa hoje. Lembrando que a gente tá jogando aqui no servidor Rusteer 5X, galera. O IP tá na descrição. O cachorro correndo atrás ali do porco. Vamos salvar o porco, vamos salvar o porco. Errei. Cadê? Salva o porco, salva o porco, salva o porco. Aê, tomou na cabeça, cachorro. Agora mata o porco. Tamborzinho, vamos recolher tudo os loot. Começo é farmar, galera. Não tem jeito. Irado. Acabou minhas pirocas, desgraçado. Vai virar comida agora. Toma na cabeça. Vamos. Tá bom de urso que ele dá muita gordura e carne, né? Mais bandagens aqui. Ih, vai ficar de noite. Vamos correr pro nosso objetivo. Outro porco aqui, peraí. Bota aqui, porco. Ah, agora dá pra correr mirando. Ele perde um pouco do foco, mas dá pra correr. Antes não dava. Antes que você mirava, ele ficava andando só, não corria. Mais gordura. De jeito a gente nunca vai chegar no nosso objetivo. Core, Tebatinho. Core mucho. Ah, deram um vote day. Beleza. Tadadá. Achamos o nosso objetivo. Estamos a poucos quilômetros dele. Ou poucos metros, sei lá. Tem uma base ali em cima já. Estamos de olho, galera. Não podemos vacilar, hein? Enquanto isso, a gente vai pela estradinha do mal. Tem turno militar aqui do lado, calma. Não, vamos primeiro lá no... Ai, ai, ai! Calma! Calma! Eu me rendo! Eu me rendo! Não precisa matar, não! Me rendo! Toma! Mentira, é tu, Tebato! Caralho! Pera minhas coisas, mas não me mata, não! Precisa não, pô, precisa não. Devolve minhas coisas então. Pode pegar. Pera aí. Pega o revólver aqui, vai te ajudar, ó. Oh, obrigado, aí sim. O cara me assalta e me dá um revólver aí. Grava nós, hein. Tamo junto, é nóis. Grava nós, hein. Falou, mano, abraço. Abraço. Pô, oh, valeu, mano. O cara me assalta e me dá arma. Isso que é bom de ser youtuber. Ganhei um 38 aqui de grátis. Eu vou ter que voltar pra casa pra clonar esse 38 aqui. Temos que torcer pra não perder esse 38 lá na plataforma de lançamento. Nossa, que água bonitinha. Tá verde. Agora, não é mais azul, é verde. O reflexo tá aqui bonitinho. Tem gente lá. Olha lá. O cara tá lá. Tomando teco. E agora, galera? Vamos ou não vamos? Vamos. Essa foi a decisão mais rápida da minha vida. Vamos explorar aqui o... A plataforma de lançamento e verificar quem que está aprontando ali. Tomara que o cara não tenha AK ainda. Olha, a floresta tá densa agora, tá até travando meu PC. Eu acho que a webcam vai travar tudo também. Nossa, a floresta tá tão densa que tá travando mesmo o PC. Não tá aguentando. Vou pegar essa pedra aqui. Vamos na surdina aqui, hein. Eu acho que não tem ninguém. Vi um barulho. Beleza, vamos subir pelas escadas mais rápido. Eu só juro que eu pensei que era um cara. Não! Caiu!
Não é só no parkour que eu tô ruim, não. Até nas escadas eu tô ruim. Caramba, tá dando radiação aqui, mano. Tá acontecendo? Quietinho. Aê. Meu Deus, tem duas escadas quebradas seguidas. Foi. Aê, beleza. Mais uma. Vou recuperando aqui a energia. Vou ter que usar o kit médico aqui, mano. Não tá dando conta, não. Vou fazer bastante bandagem agora. Só sobe, só sobe, só sobe, só. Ai. Uma caixa que tava pra... A militar que tava pra cá não tá. Ih, já passaram, droga. Ah, respawnou esse negócio aqui. Tá valendo, tá valendo. Mas uma caixa foi. Mais alguma caixa pra cá? Acho que não, hein. Beleza, vamos descer aqui. Vamos ver se a gente encontra caixa militar ali embaixo. No andar de baixo deve ter umas caixinhas ainda. Se o cara não passou, tá beleza. É, o cara já passou já. Ah, tem uma do outro lado, lá. Ó, cano. Beleza, tem bastante cano até. Vamos lá no túnel militar, galera. Isso aqui é mais no túnel militar. Apesar que eu tô com muita coisa. O negócio agora é eu voltar pra casa, guardar tudo e depois voltar pra cá. Pronto, galera. Eu fui pra casa, deixei tudo que tinha lá de loot. E agora a gente vai vir aqui no nosso túnel militar. Que é pra esse tambor aqui. Eu tô precisando de scrap, ó. Até sucata já aqui, hein. Precisando muito de sucata, galera. Eu usei todos os meus scraps pra poder clonar o 38. Caceta, mano. Que droga. Deixa ele preso lá dentro. Quem entrar vai tomar um susto. Mas que aqui não dê radiação igual tava dando lá. Ih, já passaram aqui, rapaz. Caramba, já passaram na área militar lá no... Pois... Nossa, tá parecendo o... Como é que é aquele... Aquele jogo lá, o... Fallout, mano. Ó, sobrou uma caixinha aqui. Ó, temos um kit. Ó, mas... Coisa... Tá bugando aqui. Aí, beleza. Como é que eu não tô enxergando nada? Tava de metalzinho aqui. Caceta, um urso aqui dentro, um urso aqui dentro. Caceta, mano. Vou ter que matar o urso aqui dentro do túnel. Aí, beleza. Vamos seguindo aqui o caminho. Como é que eu não tô enxergando porra nenhuma? Nossa, tá muito igual Fallout, mano. Olha que da hora o túnel tá, mano. Tem dos bagulho, velho. Ok, aqui se a gente atravessar tem um... Tem uma salinha. Como é que eu não tô vendo nada? Tadadá. Ninguém à vista. Beleza. Cadê a desmontadora? Tem que ter um negócio de desmontar aqui pra trás. É ali, ó. Naquela caixinha ali. Se não for naquela caixinha, é algum lugar por aqui. Mas acho que é naquela caixa ali na frente ali que a gente vai encontrar a recicladora. A gente já desmonta tudo já. Beleza. Fecha aqui. Oh, bandagenzinha, boa. Desmonta o computador. Monta aqui. Eu não vou levar, só vou desmontar isso. Só isso, só. Tadadã. Tem mais uma pedrinha de sulfuro ali, galera. Vamos pegar ela ali rapidinho. Vamos explorar aqui essa radiação também, pra ver se a gente consegue algum tipo de item bom pra gente. Eu fiz ali uma pesquisa na mesa 2 que eu consegui fazer. E eu consegui aprender o peitoral de plaquinha de trânsito, galera. A gente precisa agora de plaquinha de trânsito pra fazer peitoral. E a gente poder andar um pouquinho mais protegido. O problema é que eu não sei capacete, não sei nada ainda. Eu preciso encontrar capacete, preciso encontrar qualquer coisa que me ajude a proteger meu corpo. Eu não tenho nada ainda. Bom, aqui, ó. Aqui em cima desse tamborzinho aqui, desse primeiro, sempre tem uma caixa.
varia entre caixa militar e madeira. Vamos ver. Torcer pra vir uma caixa militar aqui, galera. Ah, caixa de madeira. Deve ter tranqueira só. Ah, capaceta. Falei, pelo menos veio um capacetinho aqui, ó. Fraco, mas veio. Umas plaquinhas de trânsito. Beleza. Vou pular aqui. Ui, não deu muito certo, não. Aquela torre ali, acho que tem uma caixa em cima. Deixa eu só dar uma zoiada aqui, se dá pra subir nela. É, deu. Vamos ver. Aí, duas. Kit médico, tá bom. Mais plaquinha, beleza. Conseguimos fazer o peitoral. Vamos flare também. Aqui tem uma recicladora. Ali tem uma caixa militar e ali também tem a caixa militar. Vamos lá. Na casinha aqui rapidinho. Não era pra comer, era pra pegar a espada. Vai. Tadá. Fecha aqui a portinha, que se alguém entrar faz barulho. Aqui do outro lado, né? Ih, não tem. Tem um tambor. Pensei que tinha uma caixa aqui. Ah, não! Não! Caceta! Que cagado! Cortamos o caminho. Pelo menos pra ele no, na chaminé. Tadá. Nada, nada, nada. Uma caixinha ali. Putz, não vai ter caixa militar. Oh, mais mola. Beleza. Estamos precisando de mola mesmo. Vamos lá na outra chaminé quebrada, que ele deve ter coisa lá também. Aqui tem uns tambor, mas eu não vou pegar porque dá urso. Eu não quero bater de frente com urso. Ó, quando tem radiação é que coisa é boa, hein? Vou pegar até a comida aqui na mão pra não perder vida. Ó, tem duas caixas de madeira. Mas militar que é boa nada, né? Beleza. Vamos ver o que tem aqui de bom. Ó, tem cano. Saqueta, saqueta, saqueta. Corre, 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 corre. Ah, deu o corpo de coisa semiautomático. E mais scrap, tá bom. Dá pra gente fazer uma segunda pesquisa na mesa 2 já, ver se sai uma arma ali, uma coisa melhor pra gente. Trouxe água. Oh, trouxe água pra limpar o corpo, beleza. Sou muito inteligente. Sempre bom levar uma garrafinha de água, tá vendo, galera? Opa, já tem uma casa com sentry ali. É isso mesmo? Ah não, só tá fingindo que tem sentry. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Mineradora ligada. Oh, mineradora de alta qualidade. Tem um cara ali. Ah, tem um cara ali. Ai, matei. Eita porra. Cadê a arma dele? É treta! Eu só tem 25 de metal. Eu vou é fugir. Consegui um rifle automático e bala. Olé! Aqui é Matrix, rapaz. Ah, tem um túnel ali. Vamos pro túnel. Ai! Aí mesmo. Ai, ai. Eu não quero binóculo. Corre, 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 corre. Ah, tem uma lanterna ainda. Caceta, caceta. Eu não quero perder minhas coisas. Eu tenho que ficar escondido muito tempo aqui. Pra casa, pra casa. Consegui. Vim pra casa. Conseguimos o rifle. Vamos clonar ele logo, galera. Aqui. Bala. Tinha mais scrap aqui. Beleza, aprendemos aqui. Eu acho que vai ser 250 também. É, 250. É, a gente vai ter que fazer mais scrap agora, galera. Vou guardar aqui no nosso armário. Vou tentar fazer mais uma coisa só. Vou tentar recuperar aquele corpo do maluco lá. Olha os caras tretando lá. Girei treta entre eles. Será que alguém se matou? Eita.
Eles estão se matando. Ui! Ô, droga! Não peguei. E aí, doidão? É que eu tô te levantando, mano. E aí, mano? Porra, 2 contra 1. Ó, oh, bora dividir a mineradora. Tô entendendo o que ele tá falando. Você matou o cara! Não pode! Eu te devolvo o loot! Pera aí, não atira não! Não atira não! É o Tebato! É o Tebato! Pera aí, que acabou a bateria do meu mouse! Ô, Tebato, porra! Vamos dividir o loot aqui do cara! Eita, pô, o cara tá lotado de loot aqui, mano! Vamos dividir o loot dele! Caralho, mano! Encontrei tu, velho! Pera aí, pera aí! Pega o loot dele aí! Eu vou dividir aqui meia meio! Ô, ó, eu dividi meia meio, hein? Pode pegar, pode pegar. É tudo meu? Pode, pô. Ô, beleza, consegui uma arminha. Aham, eu achei que tu nem tava jogando aqui, velho. Tô, já matei um monte de nego já. Ah! Sim, pode ir lá, velho. Pode levar? Ô, oh, valeu, mano. Ó, só com seu combustível, ó. Seu combustível aí da mineradora aí, ó. Esse vagabundo que fizeram, perdeu um bocado de coisa, velho. Volta aí depois. Volto sim pra visitar. Pode deixar. Abre a porta pra mim aí que eu vou lá pra casa. Valeu. Fui. De uma treta doida que eu não entendi porra nenhuma. Não sei que consigo uma lanterninha aqui. Vamos pra casa, galera. Agora sim, o dia foi completo. Consegui uma arminha aqui, ó.